Bom dia, pessoal. Aí, ó, eu carrego às vezes aí nessa fábrica aí, esse teto azul aí, do lado direito. Do lado esquerdo fica a Nestlé aí, ó. Estão vendo ali? A Nestlé e aqui a Bal. De Três Rios, Rio de Janeiro. Quase divisa aí com Minas Gerais. Aqui pra trás ficou, viu? E aqui fica a Nestlé, que é uma empresa suíça, né? Ela praticamente é uma Coca-Cola de chocolate, né? Comprou tudo que existia de chocolate na Suíça, que se destacava um pouco, ela comprou. Então, às vezes permanece a marca, mas lá embaixo nas letrinhas miúdas, você vai ver lá que é uma companhia da Suíça. Inclusive tem a bandeira ali na entrada ali, ó. Bandeira suíça, que é aquele... aquela cruz branca da bandeira vermelha, né? Então a Nestlé é uma empresa suíça. Eu fiz vídeo quando eu tava lá na Suíça. Ela, a sede dela fica em Vevey, entre Lausanne e Montreux. Muito bonito lá. Tem um portozinho lá, um parque, umas coisas bem bonitas. A cidade de Vevey, no cantão francês, no cantão de Vaud. E devido, acho que a grande produção de leite que tem por aqui, de Minas, o leite é muito utilizado no chocolate, né? Ela se estabelece como a cervejaria nos pontos estratégicos. A cervejaria se estabelece em lugares onde tem boa água, né? Boa vazão do seu produto, né? Rodovias, etc, etc. Próximo a... para escoar seus produtos. E a Nestlé, que é essa empresa suíça, na verdade, ela... é como eu falei, ela é praticamente uma Coca-Cola de um chocolate. Tudo que existe de chocolate que, tipo, se destaca um pouquinho no mercado, uma coisa ou outra, a Nestlé vai lá e compra. Daí permanece a marca, tipo Cayer, outras centenas de marcas de chocolate que tem um pouco do padrão. Ela estabelece alguns padrões, tipo McDonald's com franquia, alguma coisa assim. Estabelece alguns padrões ali que tem que estar dentro do regulamento deles e compra a empresa e vira Nestlé. Lá embaixo, pequenininho, na maioria dos chocolates que tem um pouco de qualidade, ou muita qualidade, ou muitíssima qualidade, a Nestlé vai lá e compra. Tirando exceção de alguns chocolates artesanais, de baixa escala de produção, né? Mas é, pelo menos na Suíça, todo chocolate que se destacou, embora ele artesanal ou não, a Nestlé foi lá e comprou. Aí ela permanece com a mesma marca, como a Fanta, a água mineral da Coca-Cola, né, no caso. Você vê lá uma marca, mas é da companhia Coca-Cola. Então pertence à Coca-Cola, que eu acredito ser uma das maiores empresas do mundo, junto com a Google, com a Uber e outras mais, né? Eu vou gravar esse trechinho aqui de Três Rios, porque eu ainda não gravei aqui esse pedaço. Eu gravei assim, intercalado, até a Serra de Petrópolis. A Serra de Petrópolis, gente, eu não sei se eu gravo de novo. Eu já tenho 4 vídeos gravados da Serra de Petrópolis. Talvez eu possa fazer um time-lapse, né? Tem muita gente que não gosta de time-lapse, que é aquele que vai um pouquinho mais rápido, né? Mas daí eu economizo o tamanho do vídeo, senão vai ficar um vídeo muito comprido. E às vezes eu perco, não sei o que falar no vídeo, porque você ficar falando ali durante uma hora e pouco consecutivamente, às vezes você perde o assunto. Perde o assunto. Eu tô com um bitrem 30 metros, né, no tipo baú, com 6 eixos. Um cavalo toco no AP360 Scania automatizada, ou seja, ela troca de marcha sozinho, ela não precisa do pedal da embreagem, ela muda. Então eu não cambeio ela, eu simplesmente só acelero e freio, o resto ela faz sozinha, né? Ela não tem freio retardo, ela só tem freio motor. É um modelo antigo, modelo acho que é 2012, se eu não estiver enganado ali, 2012 ou 2013. É Euro 5, mas é um excelente no caminhão. Ela é muito boa para média, baixíssima manutenção. A Scania, para esse peso leve, acertou de cheio. Uma grande pedida. Pelo que eu trabalhei, tanto a P340 como a P360,
eu classifico como um excelente caminhão para esse tipo de peso. É... O peso que eu carrego é muito leve, gente. Eu chego no máximo a carregar desse 30 metros, 6 mil quilos. Porque são latinha vazia, só tem volume. É latinha para as cervejarias, Ambev, transferência de uma fábrica de latinha para outra, etc. Então o meu peso ele é muito leve, só tem volume. Então por isso que não há necessidade de ter um Volvo 540 ou ter uma Highline 440 ou etc, etc. Ela opera muito bem nesse peso. Ela não foge praticamente nada assim do padrão da 440. Só o espaço da cabine ele reduz um pouco, porque a cabine ela é baixinha, né? Então ela acaba tendo esse degrau aqui em cima do motor, que ele fica um pouco mais alto, o teto é um pouco mais baixo, mas com o tempo você acaba se acostumando, porque na boa parte do tempo você passa dirigindo, sentado no banco. Então é indiferente se você está sentado aqui nesse banco aqui e está no banco de um FH, ou está no banco de uma Highline, de um Streamline, ou de um MAN, de um DAF. Não vai mudar, alterar nada, porque de uma forma ou de outra você vai ficar ali no banco a maior parte do dia. O que incomoda um pouco, às vezes você tem que estar ali com as malas em cima da cama, porque é difícil arrumar por um lençolzinho na cama. Depois você tem que levantar toda a cama para ela ter um baú embaixo da cama, né? Mas é muito incômodo. Você tem que estar desarrumando a cama e erguendo a cama para pôr coisa ali embaixo, a não ser que for coisas que você não usa permanentemente, né? Então aí você guarda lá debaixo da cama. Então o espaço é reduzido, né? Está sempre cheio de bagulheira aqui por cima, garrafa d'água, bolsinha para tomar banho, essas coisas que você utiliza todo dia, né? Que são necessário de tomar banho, outras coisas aí, capacete, fica muito aqui, muito exposto, né? Você tem pouco espaço aqui dentro para você, vamos falar aí na gíria, mocar, né? Esconder, guardar esse material, né? Então ela tem um tamanho bem reduzido, mas é confortável, banco a ar, direção hidráulica, ar-condicionado, é automatizada, dá para você trabalhar com ela tranquilo, como um caminhão enorme, um caminhão grande, né? O único desconforto é esse, o fato de ela não ter aquela espaço tão bonito. Antigamente, lá atrás, quando eu trabalhava na Adorno, eu trabalhava com uma R440 vermelha, todo mundo sabe, quando eu comecei o canal. Então ela é mais alta. Eu botava a câmera lá atrás, na cama, ficava bonito, né? Estilo Kiko Bonés ali, que você consegue ver todo o painel. Mas a pezinha ela é muito baixinha, fica ruim. Você fica vendo só a parte de carenagem interna da cabine e você perde a paisagem, você perde um pouco das estradas, do ângulo. E não tem muito aqui, porque se fosse um caminhão de câmbio, que você trocasse as marchas, reduzisse, mudasse, seria legal você mostrar aqui, né, a cambiada na subida, na serra, etc. Mas aqui não tem muito o que mostrar, é a funcionabilidade sozinha, ela é automática e fica você só acelerando. O painel não tem muito, apesar que o caminhão do meu amigo lá, o Kiko Bonese, ele é grande, ele é um FH enorme, então ele tem uma cabine grande. E o Kiko tem uma parafernália profissional lá dentro do caminhão, ele investiu muito nisso, sabe? Ele investiu demais no canal dele, comprou drone, comprou tripé, suportes mirabolantes lá. Então ele tem uns ângulos ali que é show de bola. Então ele investiu muito ali e o caminhão dele oferece, né, essa possibilidade de fazer esses ângulos de lá de cima. Ele coloca o tripé dele, tem um tripé lá que dá pra comprar na minha casa, nem casa tem. Aí coloca lá os tripé lá, coloca aqueles ângulos, uns ângulos diferentes ali, fica bem legal. Eu acho muito massa a posição que ele vai. Não sei como que ele consegue pegar igual um Eurotruck, né? Que ele pega o espelho, o retrovisor, faz toda aquela coisa. E a parte do para-brisa ali, né? Que ele é alto, né? Então tem um ângulo bem grande, dá pra ele, dá pra criar. Fica muito legal a visão dele lá. Mas o meu, infelizmente, já tentei ali,
fica muito ruinzinho. Já coloquei a câmera na cabeça também, não fica legal, fica muito baixo, fica pegando, ó, essa parte de cima do parasol, porque ela é muito baixinha, aqui essa parte. Então, infelizmente, não tem jeito. Ela fica muito, eu acho que fica muito ruim, ruim, ruim. Alguns gostam, mas é, não fica muito legal não. Eu acho que fica ruim. Outra questão, gente, que eu queria abordar com vocês aí. Eu tô gravando com a GoPro agora, viu? Tô gravando em 1080 por 24 frames. Só que às vezes eu compacto meus vídeos. Eu tenho um aplicativo que compacta eles, porque senão ele fica muito pesado. Eu consigo compactar vídeo aí de 3 GB para 200, 300 MB. Então ele reduz a taxa para enviar pro YouTube muito, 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 muito. E diminui assim um pouquinho a qualidade e tal, né? Ele fica em 720p quando eu emendo o vídeo, né? Se eu colocar ele inteiro, sem emendar outros vídeos, eu consigo fazer ele 720p por 60 frames ou por 30 frames, 24 frames. Para quem é um pouquinho, entende um pouquinho isso aí, sabe do que eu tô falando. Mas caso eu emendo o vídeo e compacte ele, ele vai ficar numa resolução de 720p. Muita gente às vezes reclama: ah, mas tá ruim o vídeo, tá embaçado. É, veja bem, meu colega, caro amigo, iniciante de vídeo, você tem que ir lá naqueles três pontinhos que aparecem no cantinho da tela dos seus, do vídeo que você tá assistindo, e mude a resolução, porque às vezes a resolução do seu vídeo, ela tá ali automático pra qualidade da sua internet, e às vezes ela fica em 140 pixels, né? É isso que se fala. Aí ela fica muito ruim mesmo. Daí ela vai para 360, 480. Então você tira do automático, né? Dependendo da velocidade da sua internet. E você coloca ele ali na resolução máxima, 720, 1080p. Por exemplo, o Marcos Teneré, Marcos do vlog 18 Roda, caminhoneiro brasileiro que mora e trabalha nos Estados Unidos, é padrinho também do meu canal. O Marcos Teneré, ele tá lá nos Estados Unidos, trabalhava com uma composição de caminhão, agora me parece que ele trabalha com cegonha. Ele grava em 4K, porque ele tem lá nos Estados Unidos, a internet é um pouquinho assim, coisinha mínima assim, né? Não é lá aquela coisa, né? Mas é bem pouquinho assim, insignificante, não dá nem pra perceber. Um pouquinho insignificante, um pouquinho mais rápido que aqui no Brasil, né? Então ele consegue gravar e enviar esses vídeos em altíssima resolução, que é 4K, que é imperceptível a olho humano numa tela de celular, num tablet. Claro, vai ficar uma qualidade bem superior, mas ela não é lá assim, você não consegue perceber se eu gravar um vídeo em 2K ou 4K. A diferença que vai dar é para quem assiste com uma internet baixa. Ele vai ficar travando os vídeos. Você não vai ter capacidade, teu aparelho às vezes não vai rodar essa qualidade alta, que é um 4K, que é um 2K, etc, etc. Então daí às vezes você vai ficar patinando no vídeo, vai ficar travando o vídeo, porque a resolução está muito alta e a sua internet muito lenta. Então muitas vezes você tem que regular a resolução do vídeo. Dá uma fuçadinha na tela. Tem um cantinho ali que tem três pontinhos, daí ele vai ver lá a qualidade do vídeo. Daí vai estar lá automático, 144, 360, 400. E ali que você regula a qualidade da sua internet. Porque às vezes, eu, por exemplo, se eu estiver num lugar que a internet está muito ruim, está baixíssima, e eu quero ver um vídeo, pelo menos ouvir, ou ter mais ou menos a noção, alguma coisa, eu coloco com a resolução 144. Praticamente fica tudo muito borrado, mas dá para você ter uma noção. Agora, se tiver uma qualidade, uma internet boa, num lugar onde o sinal esteja bom, eu coloco em HD, que é o suficiente com a tela de celular, não há necessidade de colocar. Se você colocar, se você estiver assistindo numa televisão aí de 50 e poucas polegadas, e você tiver uma internet que você joga no 4K, fica impecável, né? Você tem uma qualidade excepcional de imagem. Aí você consegue. Porque se você colocar uma televisão 55 polegadas, uma resolução de 144, você não vai ver nada, vai ver só um vulto, vai ficar tudo borrado por causa do tamanho da tela e a resolução. Então, em televisão grande, você
tiver uma internet boa, você coloca aí uma resolução 1080 por 60 frames, porque a qualidade frames ela é utilizada muito para quem grava jogos, né, na internet, no YouTube. E a qualidade 24 frames, 60 frames, na verdade, a 24 frames, ela é muito utilizada para todo tipo de gravação, até em cinema, em filmes profissionais, ela é usada a 24 frames. Falar em 24 frames, quero mandar nessa esquisita aí, mandar um grande abraço pro meu amigo Bruno Gonçalves, que é um grande auxiliar meu, que me ajudou muito aí com esse negócio de compactação de vídeo. E ele me manda umas linhas, uma chave muito legal que dá para fazer isso. É ótimo. Parabéns, muito obrigado, Bruno Gonçalves. Parceirão, não conheço ele pessoalmente, mas ele me ajudou muito nesse quesito. Antigamente eu não fazia muitos vídeos errados, não tinha condição de postar vídeo porque ficava muito alto. Hoje eu consigo compactar um vídeo aí de 2, 3 GB a 300 MB, a 200 MB. E isso me poupa os meus dados de internet e também a fluidez para postar, né, os vídeos no YouTube, né? E com a qualidade HD e boa. Então muitas vezes a gente não consegue fazer, tem gente que deixa ele ali na resolução baixa e depois fala que a qualidade do vídeo não está muito boa, né? Por causa que, dependendo do lugar, a internet não pega assim. E no telefone celular, que é uma tela bem pequena, você praticamente não percebe essa diferença enorme, grandinha. Agora, conforme vai aumentando a tela, ele vai expandindo os pixels e a qualidade da imagem vai diminuindo gradativamente conforme o tamanho da tela. Estão gostando aqui, ó? Estamos na BR-040. Daqui a pouquinho nós estamos aqui em Itaipava, Petrópolis, passando, né, por fora aqui pela rodovia. Muito legal, hoje está bonito, ensolarado. Eu não vou gravar com aquela, com o celular, com as duas câmerazinhas, porque ele grava só 5 minutos, daí eu tenho que estar emendando o vídeo, né? Muita gente me pergunta também, como é que você faz para gravar com o celular, duas câmeras? É o celular, ele tem essa função nativa dele, que consegue gravar com a câmera da frente e a câmera de trás ao mesmo tempo. Só que, eu já falei isso em vídeo, essa função a Samsung tirou dos aparelhos. Todos, com atualização de software, ele sumiu. O do Galaxy S8 que eu tinha essa função, eu não sabia disso, atualizei o software e perdi a câmera dupla. E o Galaxy S7 que eu tenho ali, eu tenho dois aparelhos, o Galaxy S7 ele está pedindo para mim atualizar o software todos os dias, mas eu não atualizo, porque se eu atualizar, eu sei que eu vou perder a câmera. Então eu tô com o Android nele lá, acho que é 8 ponto alguma coisa, e ele tá pedindo para atualizar pro 9 e tal. Se eu atualizar, eu sei que eu vou perder a segunda câmera, então eu não atualizo. Daí eu não tenho mais como fazer aquela gravação com janelinha, a não ser que daí eu grave com dois aparelhos, daí eu faça uma monteira de trabalho e faça a edição. Então, como eu estava falando para vocês do caminhão, que eu entrei nesse assunto, para não deixar o vídeo vazio, eu vou mostrando para vocês aí até o altura. Depois, se alguém quiser assistir a Serra de Petrópolis, não sei se eu vou gravar ainda, não decidi, talvez eu faça um time-lapse, ela vai aceleradinho, coloca uma musiquinha irritante em cima. Porque não fica muito longo, gente, o vídeo fica enorme. Eu já gravei 3-4 vezes ali a serra. Vou pensar aí, vou pensar no caso. E outro quesito que eu queria falar muitas vezes, tem muitas pessoas que perguntam pra mim, falam, indagam, sugerem. Ô, Gilberto, pra você com não sei quantos anos de experiência, um bom currículo, nome limpo, tudo que é seguradora, é youtuber, é influenciador digital, você podia estar trabalhando aí com FH novo, um Scania desse novo. Poxa, até poderia, por que que não, né? Mas eu não sou melhor que ninguém. Eu qualquer sou, pelo fato de eu fazer vídeo, isso não me dá asas, né, pra escolher um determinado trabalho, alguma coisa. Eu tenho as mesmas chances que qualquer outro motorista aqui da empresa, ou qualquer outro caminhoneiro. Eu sempre falo e digo para todas as pessoas que
às vezes se sente um pouco. É. Tem gente que não gosta da gente só pelo fato da gente ser gente, entendeu? Não sei porquê. E daí quando você faz vídeo, faz alguma coisa, tem uma boa comunicação, tem gente que fica com mais raiva ainda e acaba não gostando de você pelo fato de você se comunicar com as pessoas, né? Ter essa facilidade. Eu no começo era travado, não gostava, tinha vergonha da voz, tudo, achava que eu tinha que ter uma voz maravilhosa. Bom dia, meus amigos, uma voz de locutor. Mas eu não tinha, minha voz é uma voz horrível. Não é nem fanha, nem rachada, parece um bambu rachado. Mas eu não ligo, eu sou eu, me aceito do jeito que eu sou. E tem que se aceitar, né? A gente tem que ser o que a gente é. A gente não pode vender uma ilusão daquilo que você não é de verdade. Muitas vezes a gente tem pessoas que fazem vídeo e tal, passam um personagem para as pessoas. E as pessoas não são aquilo. Eu procuro ser o mais natural possível, o mais autêntico possível. Embora às vezes a gente, né, pronuncie algumas palavras que não é do cotidiano da gente, conversa algumas coisas que não é do hábito da gente, fala de uma forma diferente. E eu gostaria muito de ser comediante, porque eu adoro fazer as pessoas rirem, mas eu não levo jeito de ser comediante. Passa minhas palhaçadas, fiz lá o Vidas a Meia, da Circa, mas isso foi um acaso. Eu não sou engraçado, eu não consigo ser engraçado. Gostaria muito, porque eu amo ver os outros rirem de qualquer coisa. E a gente que é gordo, você não precisa fazer muito esforço para os outros rirem. Basta você correr, cair ou tá com o calção no meio da bunda, porque quando você é gordo, você perde a bunda, né? Vem tudo para frente e vira uma parte reta lá atrás. Então, por mais que você puxe o calção, vai estar sempre aquela valeta lá atrás, parecendo um cofrinho. Então, qualquer um que vê, acha engraçado isso, né? Então, é dessa forma. Parceiro passando ali. Então é engraçado, mas eu não sou, eu gostaria de se poder ser engraçado, mas não consigo ser. Então o que acontece, gente? Essa empresa que eu tô, ela não me desagrada. O salário não é excepcional, né? Não é aquela coisa de, nossa, o cara deve ganhar muito bem, não. A Transgires paga ali entre ruim e bom, né? Tá ali no meio a meio. Só que tem um detalhe. Eu já falei várias vezes para as pessoas. Eu tenho a liberdade de fazer isso que eu faço. Quem acompanha meus vídeos sabe que lá no começo, lá em 2017, que quando eu cheguei da Suíça, eu fui trabalhar na TIC, na transportadora TIC, que transporta combustível. Fiquei quase um mês fazendo integração NR35 e isso, fui na Petrobras fazer treinamento para lidar com isso, com aquilo, e vários treinos. E a maioria das pessoas lá dentro me conheciam já pelos vídeos, técnico de segurança, pessoal da RH, e eu tentando negociar para ver se eu conseguia trabalhar e fazer meus vídeos. E lá eu tava, tipo, lá eles tinham acabado de comprar 20 ou 30 FH540 novo. E de estar trabalhando com um caminhão novo, né? E eu trabalhei um mês lá. E eu tentei negociar de tudo que é jeito pra ver se eu conseguia gravar meus vídeos. Eu chamei o técnico de segurança, mostrei a GoPro. Falei que a GoPro ela é toda automatizada. Você fala com a voz pra ela parar, pra ela gravar. Você não precisa pôr a mão nela, nada, né? Mas infelizmente a empresa não permitia nem a foto na frente do caminhão no WhatsApp de perfil. Você não podia expor nada, absolutamente nada. Eu não entendia, não sei porquê. Eram normas da empresa. A empresa é muito boa, é excelente empresa. Também é o único detalhe também que fica muitos dias fora, 30, 40 dias. Quem faz aí a parte de região do Nordeste, essa parte de maioria, que ganha um pouco mais, tem esse peso. Mas ela tem vale farmácia, auxílio faculdade, prêmio de coisa diária, excelente. No final do ano sortearam um carro para os motoristas. A empresa é muito boa. Mas para mim, né, que faço os vídeos, tenho essa
pra mim é uma grande terapia. Além do mais, eu ganho meu dinheiro no YouTube. Eu não podia abrir mão disso. Daí eu pedi a conta. Pedi a conta com 30 dias. Paguei a rescisão da multa, né? Porque tinha que ficar no mínimo 45 dias. Eu fiquei só 30. E pedi a conta da transportadora TIC. Ah, podia estar num caminhãozão. E também poderia entrar na Brasil Novo, lá do meu amigo, filho dele, do... Se eu não der. Vou ter um vídeo esse dia dele contando a história dele. O filho dele é o João Vitor. Podia estar lá. E eles têm caminhões novos. Agora compraram mais caminhões novos ainda. Poderia estar lá também. Mas a Trangires é uma empresa tranquila pra mim. Eu posso gravar meus vídeos, parar na estrada, tirar minhas fotos. Eu não tenho aquela pressão de dizer, tem que amanhecer lá. Eu não toco à noite, né? Eu só dirijo de dia por causa que é um 30 metros. Então, eu não aguentaria ficar tocando mais à noite. E eu não quero isso pra mim, não quero acabar com a minha saúde. Eu, há muitos anos atrás, quando começava o começo de trabalhar, trabalhei muito, muita noite. Não ganhei nada com isso, não fiquei rico. Tô na mesma situação, não mudou absolutamente nada. Então, pra mim, não vira mais pra mim trabalhar à noite, ter que rodar a noite inteira. Hoje, a maioria das empresas estão respeitando aí, né, os horários, estabelecido pela lei de 10 horas de volante, etc, etc, etc. A maioria, né, praticamente. Alguns autônomos aí se arriscam na loucura de tocar direto. Que nesse dia aí eu vi uma no Facebook, a polícia pegou o cara rodando 40 horas sem parar. Tem que saber a limitação do corpo, gente. Isso aí é um exagero. Aí foi lá, foi preso, talvez vai perder a carteira. Que lucro, que vantagem levou com isso? Nada. Nada. Então tem que se repensar isso aí. E a questão é isso aí, gente. O caminhão, ele me oferece as condições normais. É um caminhão que não me dá problema. E aí tem essas coisas rotineiras. É um sensor, é uma coisinha que quebra, uma coisinha lá, que é um maquinário que está sempre constante movimento, tá rodando, tá sujeito a quebrar como qualquer outro maquinário, equipamento industrial, qualquer coisa. E eu tô aqui, como eu falei pra vocês, não é lá pelo salário, poderia estar ganhando até um pouco mais. Mas, digamos aí, 500, 600 reais a mais, até 1.000, até 200, 300. Mas estaria trabalhando de uma forma que não ia me dar as condições que eu preciso. Aqui, por exemplo, eu posso parar em qualquer posto. Eu não tenho aquela pressão do rastreamento. Ah, informa o motivo da parada, local não autorizado, informa início de viagem, caminhão bloqueando toda hora, e pi, não sei o que. Aí não pode parar, tem que amanhecer lá no cliente, não sei o que. Eu não tenho isso, eu não quero isso. Porque eu preciso, eu optei em trocar um caminhão grande, novo, bonito, por fazer vídeo. Para eu ter tempo de fazer meus vídeos, eu gravar, eu falar com vocês, ter a permissão da empresa, como eu tenho, do meu patrão, que eu posso gravar meus vídeos, fazer minha conta. Eu posso parar na estrada, dizer, se eu ver um pé de IP bonito, eu posso parar lá, tirar uma foto, gravar. Posso parar num posto, onde eu quiser. Então eu optei por isso, pela liberdade de ter essa oportunidade de fazer os vídeos, gravar, conversar, editar e ter tempo para isso. Porque eu trabalho durante o dia, do amanhecer ao pôr do sol, e paro cedo, 5:30, 6 horas eu paro, e aí eu posso fazer meus vídeos, gravar meus vídeos, fazer minhas edição, postar. Eu tenho tempo para isso. E se eu tivesse numa empresa, num baita, num caminhãozão bonito, novo, eu talvez não teria essa chance de fazer isso. Seria muito apurado, correria pra lá e pra cá. É óbvio, se você tiver uma empresa, tiver um baita de um caminhão novo, um Scania aí desses novo que saiu, 450, 500, ou tiver um Volvo, ou tiver um MAN, um DAF, me pagar no mínimo o que eu ganho aqui, né? E me dar essa liberdade,
de poder gravar, fazer o que eu faço aqui, trabalhar só de dia, tudo. Eu peço a conta daqui, vou pra lá, né? Vai ter que ser tipo garantido, porque eu não sou nada de especial que ninguém. Se eu sair daqui dessa empresa e eu for tentar uma outra empresa, vocês não acham que eu vou ter que fazer teste, eu vou ter que fazer teste, eu vou ter que fazer exames médicos, toxicológico, psicotécnico, etc, etc. Então eu vou estar sempre, vou ter que fazer tudo isso também. Não tenho nada especial. Outro dia me perguntaram: Jair, faz um vídeo falando qual que são as melhores empresas para trabalhar. É possível de se falar isso. É besteira, é mentira se falar isso. Porque a maioria das empresas, elas seguem um padrão. É quase que todas as mesmas coisas. Às vezes você leva vantagem por um lado e perde do outro. Por exemplo, eu aqui, eu tenho a vantagem de não precisar rodar à noite, mas eu tenho a desvantagem que eu trabalho com 30 metros. Cada vez que eu chego num cliente, eu tenho que estar desengatando uma carreta, levando uma, voltando outra. Então, nunca dá casa 100%. Sempre vai ter uma coisinha que não vai te agradar. Às vezes tem outra que te paga mais, mas você tem que se esfolar, tocar de noite, trabalhar em dois, e aquela montanha de coisa. Então é muito relativo isso aí, muito relativo. Às vezes tem uma outra que paga muito bem, que não é o caso, né? Mas paga muito bem, e às vezes você fica aí 2 meses, 3 meses fora de casa, né? Vai pra Argentina, vai pro Chile, vai pra lá e volta, mora no caminhão. Eles pagam para você morar no caminhão. Então é muito relativo. Agora, empresas que estão contratando, toda empresa grande sempre está contratando motorista. Toda. Nunca uma empresa vai dizer que não estamos contratando. É mentira. É mentira. Toda empresa sempre está contratando motorista. Toda. É Cargo Lift, é Dora, é Giovanella, Fontanella. É húngaro, é tudo. Tem empresa grande sempre está contratando motorista, porque são vários funcionários. Então uma rotatividade de funcionário é muito grande. Então sempre estão contratando. O que pode acontecer, evidentemente, é uma empresa dessa grande, ela está com um acúmulo de currículo muito grande lá no seu RH. Então é uma empresa que dá vários benefícios, paga bem, várias vantagens. Então o que acontece? Ela começa a ter o privilégio de escolher os currículos e começar a fazer um filtro. E o que é esse filtro, meus amigos? O filtro é quem tem mais tempo de experiência. É natural isso. Não fui eu que estabeleci essas regras. É o mercado. Quem não tem competência não se estabelece. Só que os grandes empresários, eles não querem saber de onde que vai surgir um motorista com experiência. Eles vão esperando, eles vão até o último estágio. Ninguém nasceu sabendo. As pessoas precisam de oportunidade. Só que o transporte, o caminhão, ele não é uma coisa que você pode. Gente, eu já estou cansado. Eu falo isso no sentido figurado, viu? De falar sobre isso. Dirigir um caminhão, uma carga, não é uma coisa comum, como você operar uma máquina parafusadeira, sei lá, qualquer coisa, ou costurar. Envolve outras vidas, não é só você. Então é muito difícil as pessoas darem oportunidade para alguém operar um equipamento caríssimo, onde envolve cliente, envolve outras pessoas, envolve vida, e há necessidade de experiência. É muito difícil. Só que vai acabar, um dia vai acabar, os motoristas aí vão fazer o quê? Eles vão tentando até o último. Quando não tem mais recurso, eles vão apenas. Hoje parece que, se eu não me engano, eu vi alguma coisa bem por cima, parece que o máximo que as empresas podem pedir de. O máximo não é. O mínimo de experiência é 6 meses, né? Parece que tem uma lei, alguma coisa assim, que eu fiquei vendo por cima, que não pode exigir mais que isso. Mas é uma escolha da empresa. Ela vai
É a lei da oferta e da procura. Se ela tiver outros motoristas com mais experiência, com mais capacidade, ela vai pegar aquilo, evidentemente, né? Por que que ela vai? Ela não quer correr o risco de ter um problema com um motorista que nunca pilotou um caminhão, que nunca subiu uma serra, que nunca desceu uma serra. Ela vai dar a opção para você que tem experiência. É natural. Se fosse a sua empresa. Tem empresa aí que, como digo, né, paga uma merreca muito ruim, muito salário, que é uma porcaria. Aí o que que elas fazem? Elas oferecem escolinha, porque elas estão pagando muito abaixo do valor que é pedido. Aí o que que diz? Daí as pessoas vão lá, ficam meio, dois meses, três meses e saem, porque elas começam a se comunicar com outros caminhoneiros e vê que estão trabalhando por um quarto daquilo que os outros estão ganhando. Pô, mas eu estou fazendo a mesma coisa que você e estou ganhando uma merda. Você ganha 4 mil, eu ganho 1.000. E faço a mesma coisa. Só que ela não conta que ela não tem experiência para poder escolher isso. Que ela não tem gabarito para poder, currículo, digo eu, para poder ter essa regalia de escolher. Às vezes eu vejo aí no Facebook algumas empresas postando vagas. Cara, você só vê gente falando merda, defecando nos comentários. Esse dia eu vi um post, aquele site, é um blog, né? Blog do caminhoneiro. Se quiser procurar aí na internet, ele sempre posta várias empresas postando, que colocam vaga. Aí o que que acontece? Até tinha uma empresa aí que é bem grande, conhecida, tem uns caminhões, é a Renter. Meu amigo ali, o Madruguinha, trabalha lá na Renter e tal. Postou lá que tava contratando funcionários, motorista. A Tora também comprou uma grande frota de caminhão, tava contratando motorista. O que que você vê nos comentários? Também, com salário desse, é uma bosta. Quem que vai querer trabalhar? Salário de fome. Vai trabalhar você, não sei o quê, pra ficar 40 dias fora de casa e ganhar esse valor aí? Vai você e a sua mulher, e não sei o quê, empresa de bosta, e não sei o quê. Cara, é como eu falei, você não tem experiência, você não vai ter esse privilégio de você escolher a empresa que você quer trabalhar. Muitas vezes você tem até experiência e não tem esse privilégio. Então é um detalhe muito importante você observar. Então, olha, eu quero ir para a estrada, eu consegui entrar numa dessas empresas que o Jair falou que paga muito pouco. O que que vai acontecer? Você vai ter que equilibrar seu orçamento. Você vai ter que atender para esse detalhe. Você já vai ter que entrar consciente disso. Olha, a empresa é uma empresa que é muito grande, paga pouco. Por que que ela paga pouco? Porque ela dá oportunidade de você ter pouca experiência. Às vezes tem escolinha para motorista lá dentro. Gente, tem empresas que tem escolinha. Vocês têm que pesquisar. Eu não sei quais são. Eu sei que a Ibor, acho que é de Juiz de Fora, ela tinha, eu tenho também. Tem outras empresas. Vocês têm que se comunicar e procurar. Agora o cara tá lá na Paraíba. Oh, eu tô 2 anos parado aqui procurando vaga de caminhoneiro e não consigo encontrar. Pô, se você não tem aí no teu estado, meu amigo, fica difícil. Fica difícil você conseguir. Mas daí se oferecer pra você uma vaga lá no Canadá, pra você dirigir um caminhão lá nos Estados Unidos, o que você faz? Olha, você não tem experiência, não tem problema, moço. A gente pega você sem experiência, vai dar toda a documentação americana pra você. Você vai. E por que que você não vai pra outro estado? Por que você não sai daí do seu estado, da sua cidade, e vai em outro estado procurar? Difícil. Tem que haver entender o que está acontecendo. Se não há oportunidade para você, procure entender por que que você está sendo barrado nas empresas. Onde que está o erro? Lembre-se que eu estou falando uma coisa que ela não
pode existir, mas existe. Vou falar agora para vocês. Não adianta vocês dizer que não, porque existe. CPF sujo, devendo um monte na praça, vai te brecar de um jeito ou de outro. Ah, mas não pode. Mas breca, porque existe atrás das cortinas. Seguradora não libera. Se você tiver, ah, mas como é que eu vou pagar? Não sei. Não sei como é que você vai fazer. Não sei, acha uma lâmpada mágica, pede pro gênio. Não sei como que você vai fazer. Outra, se você tiver ações trabalhistas em empresa, vai te brigar. Ah, mas não pode. Mas vai. Mas vai. Se você colocou lá a empresa do transfumo no pau, vai te brecar. A ripa no lombo, você botou lá na justiça, vai te dar problema pra você arrumar outro serviço. Então, pense bem. Não tô falando que você não pode pôr uma empresa na justiça. Se você tiver dentro da tua lei, tiver certo. Mas pense lá na frente. Para cada ação existe uma reação, existe uma consequência. A idade, muitas empresas não gostam. Rapaz é muito novo. E às vezes é até melhor que o mais velho. O moleque aí de 23, 2 anos e tal, cara novo vai fazer cagada. Aí quando você é muito velho, você tá muito velho, não vai aguentar. É desse jeito. Eu, por exemplo, já tô entrando na classe do Zé muito velho. Tô 48 anos. Daqui um dia eu começo. Esse já vai ser um empecilho pra mim. Vou ter que achar uma empresa e sossegar ali. O motorista não me conheceu. Se ele ver o vídeo, vai ver ele. Então, daqui uns dias, esse empecilho vai ser pra mim. O cara tá muito velho, tá acabado, não aguenta mais o pau. Aí o que acontece? Eu tenho que chegar, achar uma empresa e ficar ali, né? Quietinho, roendo os ossos pelas beiradas. Agora, se você é novo, cara, se movimenta, você se movimenta. Já, mas ninguém dá oportunidade pra quem não tem experiência. É difícil. É como você procurar ouro no rio, diamante no rio. Mas você não pode desistir. O que você tem que fazer é um filtro. Não fique batendo em ferro frio. Não fique procurando onde você vê que não vai ter chance. Faça um filtro, peneire o que você busca de uma forma objetiva. Não adianta você insistir num lugar onde você não tem chance. Faça um filtro. Outra coisa, é raro, é raríssimo você, sem experiência nenhuma, chegar numa grande empresa. A empresa vai te dar um caminhão novo, um FH 540, uma Scania nova, Highline, carregada com 72 toneladas no rodotrem para você viajar pro Nordeste, pro Belém, no Pará. Vai ser raro. A não ser que seu for seu pai, dono da empresa, e assim vai lá ainda, dele deixar, porque ele tem mais medo ainda. Vai ser muito raro. Eu tô cansado. Não procure aquilo que você não vai ter chance de conseguir. Procure por baixo. Uma escada se começa pelo degrau de baixo. Eu canso de falar isso, mas e assim ainda é difícil. O que que é buscar por baixo? O que que é começar por baixo? Você que não tem experiência, normalmente vai pagar para trabalhar. É o nosso país, eles não valorizam. O que que acontece? Você vai ter que trabalhar numa empresa onde o salário vai ser muito menor que os outros. Você vai ter que ficar muito tempo fora de casa, ganhando muito pouco. As condições vão ser péssimas para você trabalhar. Vai trabalhar muitas vezes até com um caminhão velho, alguma coisa. O que eu digo, não adianta você tentar. Se você quer ir para a vida, trabalhar como caminhoneiro, você ir trabalhar sem registro, que não vai te resolver. Vai te alimentar, te sustentar, mas não vai te dar experiência. As empresas querem experiência em carteira. Antigamente se esquentava muito a carteira. Tinha um contador, pegava uma empresa falida lá e esquentava. Hoje em dia talvez até tenha, mas hoje em dia é tudo muito informatizado. É praticamente impossível fazer isso. E além do medo, do problema que pode dar com a justiça e o perigo que tem, né? Então é muito difícil. Você vai ter que procurar empresas que praticamente ninguém quer trabalhar.
Essa é a alternativa. Vai procurar empresa que ninguém quer trabalhar. Aquela empresa que paga muito pouco, aquela empresa que você vai ter que trabalhar dobrado. E quando conseguir isso, valorize, vai lá e sofra. Pelo menos um ano, dois. No mínimo um ano, né? Se você tiver um ano de experiência como motorista carreteiro, ou motorista de caminhão, já vai abrir mais de 60% de porta. Porque você tem um ano. Então praticamente você vai comer um ano, comer merda, digamos assim. E não é sempre. Às vezes você acaba se acostumando. Eu tenho, por exemplo, o próprio meu. Quando eu entrei na Expresso Adorno, que era a empresa que eu trabalhava antes de eu ir lá para a Suíça, no dia que eu cheguei lá, todo mundo falava: olha, Adorno é o fundo do poço. É onde o cara, porque eu tinha trabalhado autônomo, tinha ficado uns 3, 4 anos sem trabalhar com registro e tal. E eu trabalhei com um caminhão, mas eu não tinha registro, né? Por acerto que eu tinha feito com o patrão, mas eu já tinha experiência no caminhão. Mas era uma questão de viabilidade para mim, porque eu vendia o produto e trabalhava o caminhão. Foi onde eu trabalhei com uma Muriçoca 1113. Era uma fábrica de sofá do Sr. Jorge Redondo. Eu entregava sofá e aproveitava, vendia também. Era muito legal. Foi uma grande aventura e gostei muito. Me diverti demais. Então, o que que acontece, gente? Essa questão aí, ó, você vai ter que procurar esse tipo de coisa. Então, não adianta você ficar trabalhando para uma empresa sem registro e depois querer continuar nisso, porque às vezes você vai ficando ali vários meses e depois, se você sair dali, você vai se esfolar, eles vão tirar seu couro, vai trabalhar por comissão, vai trabalhar por isso, por aquilo, vão tirar seu couro e você não vai ter experiência nenhuma, como se nunca tivesse trabalhado com um caminhão. Esse é o detalhe. Então observe bem isso. É preferível você trabalhar ali no um truquezinho, levando, sei lá, qualquer coisa ali perto, que nem eu fazia ali, com sofá, ou puxar lá da roça para o Ceasa, alguma coisa assim, ou material de construção, alguma coisa, e ter o registro da carteira como motorista. Isso vale mais do que qualquer salário alto para quem não tem experiência. É a carteira assinada como motorista. Aí o que que acontece? Essas grandes empresas, essas transportadoras enormes, eu vou citar nomes, mas é aleatório. Aí a Fontanella, a Cargolift, que é uma empresa muito boa, a própria Transgires, a Expresso Adorno, a Húngaro, a... Se eu ficar aqui falando, ficar o dia inteiro falando nome de empresa aí. Centenas de empresas aí. Se jogar na internet aí, vai aparecer centenas. Essas empresas estão sempre contratando motoristas. Sempre, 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 sempre. Todos os dias. O que elas fazem é um filtro nos currículos. Quanto menos currículo tem lá, menos exigência eles vão pedir. E agora, se eles tiver vários currículos, eles vão filtrar, né? Olha só que responsabilidade. Meia porta aberta, quase no meio da pista. Dizes Brasil? E se Brasil? Então o que que acontece? Eles vão filtrar conforme a quantidade de currículos que tem lá. Hoje eu mandei um currículo lá para Transmagna, lá, até hoje não chamou. Não chamou porque tem muito currículo. E eles vão filtrar. Vão pegar aqueles que têm experiência, aqueles que têm mais tempo de serviço. Outra coisa também que breca muito a empresa é carteira picada, né? 3 meses uma, 4 meses da outra, 5 meses da outra, mais 1 mês da outra, 20 dias da outra. Dá licença, olha lá, você com 5 seis registros, carteira picada. Ah, mas o salário não era bom. Ah, porque o cara lá era um filho da puta. Ah, porque eu não ganhava o suficiente. Ah, porque não me pagava. Cara, mas alguma coisa tá dando de errada, né? Aí você chega na empresa: nossa, tua carteira tá muito picada aqui, né? O cara não para em lugar nenhum.
Daí eles vão pensar assim, poxa, o cara vai ficar aí 2 meses, 3 meses e vai sair também. Não, não adianta gastar, investir tanto nesse cara aí que perde de tempo. É o tal do pula-pula, né? Fica pulando de empresa em empresa. Observe isso. Nome sujo, ser trocado, carteira picada, idade, procure ver se a sua idade também está dentro dos padrões. Se ela não tiver, procure as empresas que estejam pegando pessoas daquela faixa de idade. Essas coisas vão. É uma coisa que você tem que relevar em filtro. Outra coisa que é importante você observar: a gente faça uma planilha, um gerenciamento e organização. Você está lá numa cidade, por exemplo, em Campo Largo. Você foi lá na Bor, foi na outra, que tem várias empresas, e não conseguiu nada ali já há alguns meses. Mude, vá procurar em outro lugar, não fique esperando ali a oportunidade só naquela firma, naquelas empresas. Que talvez ali eles estejam saturados de muitos currículos. E às vezes você não vai demorar para chegar a ser filtrado no currículo. Porque eles procuram fazendo esse filtro. Eu não quero que você venha me questionar e falar para mim: olha, Jair, ninguém dá oportunidade porque todo mundo pede diferente. Cara, não foi eu que estabeleci esse tipo de conduta. Essa empresa, é como eu disse, caminhão não é uma coisa que você não se dá pra brincar, pra testar. Será que vai dar certo? Será que você vai conseguir? É uma coisa que você tem que saber mesmo. É difícil. E pra você saber, você tem que começar devagar. É como você, quando pega um automóvel, se tira a carteira recentemente. Você tem cuidado, você presta atenção nas placas, você presta atenção na rodovia, você presta atenção na velocidade, você tem medo de radar, tem medo disso, tem medo daquilo. É a mesma coisa. Depois você começa a pegar habilidade, você veja isso quando você começou a dirigir. Você respeitava tudo, você tinha medo de tudo, tinha medo daquilo, de curva, de chuva, de rodovia. Tem gente que tem trauma, não consegue nem dirigir em rodovia. Tem pânico de trânsito. Então, depois que você começa a pegar habilidade com o tempo, aí você fica melhor, você tem mais leveza, você tem mais facilidade, agilidade para poder dirigir coisa. E as empresas é a mesma coisa. Você vai arrumar um serviço numa empresa, para você ter esse filtro, a empresa ela vai classificar você como duro, como nu, como pombo. Das duas, uma. Ela vai moldar você, ou vai pegar um outro que tem experiência. Enquanto ela tiver a facilidade de pegar alguém que tem experiência, ela vai optar por esse e não por aquele que não tem experiência. Por qual motivo, por qual razão você acha que uma empresa vai deixar de pegar um motorista com uma idade boa, com um nome limpo, com uma boa experiência em carteira, residente próximo no local da empresa, para pegar uma pessoa que nunca trabalhou com caminhão, não tem experiência nenhuma, pode estar cheio de cursos, pode estar cheio de tudo que é tipo de influência, mas não tem experiência? Por qual razão, motivo, a empresa vai deixar de pegar um motorista que tem qualificações e experiência para pegar um inexperiente, correndo o risco desse motorista tombar o caminhão, perder a carga, perder o cliente, dar prejuízo para a empresa, não dar conta do serviço? Me diz por qual motivo essa empresa vai dar essa oportunidade. Me explique. Quero que você me explique. Essa empresa vai dar oportunidade para você só nesse esquisito que eu falei para você. Se ela... você aceitar um péssimo salário, se você trabalhar dobrado por um salário muito pouco, se você aceitar
condições péssimas. Ah, mas não pode, mas não pode, mas vou fazer o quê? Você vai fazer o quê? Então, mude seu interesse. Vá procurar uma outra profissão. Porque aqui funciona assim. Então, isso é o quesito. Por que que não pega? Então, uma grande empresa, lá de determinado lugar, lá do, vamos supor, lá do interior, lá de Guaraniaçu, lá uma transportadora enorme, que tem lá seus 700, 800 caminhões, e não tem motorista suficiente lá naquela localidade. Ela pena para isso, e ela quer motoristas que sejam dali, da região. Pronto. O que que acontece? Ela começa a filtrar. Aí não vai ter currículo suficiente. Abriu 100 vagas. Eles não vão conseguir achar motoristas qualificados do jeito que eles querem, com 2 anos mínimo de experiência, que já tenha viajado, que conheça o Volvo novo, que conheça o caminhão. Aí começa o que acontece? Essa empresa, ela não consegue preencher as vagas, porque os requisitos são muito exigidos. Aí o que que ela começa a imaginar? Olha, não precisa conhecer caminhão, o Volvo, o Scania novo que nós temos, a gente vai ensinar vocês. Aí o que acontece? Já aumenta um pouquinho mais o nível de currículo. Depois, aí a gente não está mais pedindo 2 anos de experiência, a gente está pedindo 1 ano. Vai ter mais currículo. Aí depois a gente está pedindo, não precisa mais residir necessariamente em Guaraniaçu. Pode ser a região de Palmeiras, pode ser a região de Maringá. Eles vão ter mais currículo para filtrar e poder fazer. Aí quando eles veem que não estão conseguindo nem com esses quesitos, eles falam, olha, não precisa ter no extremo, do extremo, do extremo. Lá no último quesito, quando não tem mais recurso. E eles precisam porque eles pegaram novas empresas. Eles precisam imediatamente de motorista. O que que eles vão fazer? O desespero vai ser enorme. Eles vão pegar motorista sem experiência. Você tem carteira E, tem curso do MOP, tem isso, aquilo, carga indivisível, tem anuidade boa, escolaridade. Eles vão pegar para ensinar. Não há necessidade de experiência. A gente vai escolher, eles vão escolher alguns motoristas, fazer uns testes um pouco mais rígidos para ver se a pessoa tem noção, tem capacidade de dirigir um caminhão. E daí ali eles vão fazer esse filtro mais parcial, vai ser mais maleável. Aí o que acontece? Vão tipo fazer uma escolinha, ó, você vai viajar com o seu Antônio, que tem 20 anos de experiência, vai fazer umas viagens com ele. Ou vai fazer um treinamento lá, vou ficar um mês na manobra. É o extremo do extremo. É nesse caso que acontece que eles têm. Isso uma empresa com uma qualificação um pouco melhor. Outros quesitos são essas empresas ruins, que todo mundo critica, do salário, do tempo que fica na estrada, né? Eu não vou trabalhar por R$2.000 e ficar 45 dias na estrada. Você tá doido? Salário de fome. Salário. Cara, você veja bem qual a qualificação que você tem para poder falar isso. Quantos anos de experiência você tem pra você exigir esse tipo de coisa? Cara, então não vai. Não te serve? Não há necessidade de se criticar, não vai. Não pegue. Outra coisa. Agora, se você escolheu isso, você está sujeito a isso. Quando eu entrei aqui na transportadora Transgírias, eu fui pedir toda a documentação, curso, telefone para contato da que a seguradora vai fazer, 3 telefones fixos, referência bancária, antecedentes criminais, exame toxicológico. Eu cheguei lá com uma enorme pasta e entreguei na mão do Sandro e da Elaine, que era a menina que trabalhava do RH na época. Pronto, tá aqui. Agora vem cá. Eu
Eu, Jair, eu tinha currículo para exigir. Porque eu tava trabalhando. Eu saí de outra firma já praticamente certo. Só não teria a vaga na 3Dias se desse algum problema nos exames médicos. E como eu tinha feito recentemente os exames para entrar na TIC, eu tinha certeza que não tinha problema nenhum, que não ia dar problema nenhum, que não ia me vetar. Então eu liguei, falei com o Sandro e perguntei. Ele falou: não, a vaga é tua, só se der algum problema no exame médico. Eu falei: não, isso não vai dar porque eu acabei de fazer menos de 30 dias. Então, mete o pau, pode sair e vir pra cá com a vaga é tua. E foi isso que aconteceu. Só que quando eu cheguei lá, eu, como tenho experiência em carteira, né, eu tenho esse filtro para exigir, escolher até então onde eu quero trabalhar. Eu não precisava vir na Trangília, podia ter ido lá na Brasil Novo, podia ter ido lá na Cargo Lift. Eu sou sozinho, né? Sou separado, meus filhos são crescidos, adultos, independentes. Então, eu em qualquer lugar, pra mim tava bom. Poderia morar dentro do caminhão. É esse filtro que eu quero que você faça. Quais as condições que você tem pra trabalhar como caminhoneiro? Você é casado novo? Sua mulher vai aguentar ficar 30, 40 dias sem você estar em casa, sem suporte nenhum? Seus filhos são pequenininhos, tem 4, 5 anos, sente muita falta do pai? Você mora numa região perigosa? Você tem plano de saúde para sua família para manter eles, caso você estiver longe? Eles têm um recurso. Sua mulher é esperta o suficiente para se virar, conseguir fazer as coisas sem você estar lá? Faça uma planilha. Veja se é isso realmente que você precisa. Que você, se você vai dar conta. Pai, tava tão bonito, achei que ia filmar certo aqui. Faça essa planilha, faça esse filtro em você para você ver se você consegue trabalhar de caminhoneiro. Não é de, ai, meu sonho é trabalhar com caminhão. Cara, mas peraí. Que sonho é esse? O que, que você tá sonhando? Até onde vai esse teu sonho? Porque no começo tudo é muito bonito. Ou você acha que você vai viver só andando, passeando pra cima e pra baixo com o caminhão aí, sem compromisso, sem responsabilidade, sem toque? Ah, mas eu aguento. Aguenta? Até quando? Até quando? Até ser humilhado, ser julgado. E outra coisa que eu vou falar pra vocês, digo nós, né, os caminhoneiros, tem gente que pare de chorar, gente, pare de ficar chorando. É porque o papel higiênico que você usa somos nós que levamos. Mas eles pagam por isso. E pagam caro os impostos. É porque a roupa que você usa, a comida. Mas as pessoas pagam por isso. E caro. Então você está fazendo uma coisa, você não está fazendo um favor para ninguém. Você está sendo pago para isso. Muitas vezes mal. Mas as pessoas pagam para que você leve o papel higiênico para ela. E pagam para que você leve a comida para ela. E pagam caro, porque os impostos no Brasil são caríssimos. Então pare de ficar falando, porque tudo que... Eu mesmo falo isso, mas a gente fala isso de uma forma, como se diz, abstrata, né? Para uma melancolia, né? Porque tudo que você tem na sua mesa são caminhos. Claro que é o caminho que leva, mas você está pagando por isso. Para ver quanto que você pagou pelo pão, pela fruta, pela verdura, pelo quilo de feijão, pelo quilo de tomate. Você pagou e pagou caro, pagou muito caro para aquilo. Então o caminhoneiro não fez um favor para você, te levou. Tem gente que faz um melodrama em cima disso, né? Porque até o papel higiênico. Mas claro, só que você pagou por isso. Aquilo não chegou lá de graça para você. O que a gente pede, o que eu pediria era mais respeito e consideração pelos caminhoneiros. Pelo trabalho que a gente faz, pela a forma que a gente, as condições que a gente trabalha, enfrenta, isso que a gente deveria pensar. Muito difícil ter que engolir certas coisas. Então, o que eu digo é isso, é a falta de respeito, às vezes, a falta de condições de trabalho que a gente se submete. Isso que é o quesito que deixa a gente muito indignado. Não pelo fato de você ter que levar o papel higiênico, levar a comida, levar a fruta. Porque as pessoas pagam muito caro por isso. Voltando lá, gente, a questão... Nossa, eu nem sei quanto tempo desse vídeo já.
voltando lá, a questão do motorista. Então, eu falo pra você, não é questão de você querer ser esse motorista. É você ver se você tem condições de trabalhar com caminhão. Eu falo por experiência própria, tem muitos e muitas pessoas que eu conheço que começou e desistiu, porque não achava que era uma coisa e não era aquilo. Achava que ia só passear com o caminhão, ele achava que não tem uma pessoa por trás, que não tem um gerenciamento, que não tem um patrão, que não tem coisa, que ele ia fazer o que quisesse com o caminhão na estrada, ia para onde quisesse, não teria normas estabelecidas para ele. E acaba desistindo. Volto a falar e repito para vocês, procurem começar de baixo. Essas empresas todas sempre estão pegando. E o fator crucial é isso que eu te falei para vocês. Elas vão fazendo o filtro. A procura é grande, a demanda. Por que está sempre faltando motorista? Ah, tem tantas vagas lá e não tem motorista. Porque eles não querem ter problema, riscos de ter que... Ô, gente, cortou o vídeo lá da GoPro, que acabou a memória do cartão. Tá bem, vídeo quase 2 horas. Mas eu vou finalizar aqui nesse finalzinho de vídeo aí com o celular. Então, como eu tava falando pra vocês, gente, não sei ali em que altura que acabou a memória, mas é... Aí eles vão começar a olhar o currículo daqueles que não têm experiência. Que se você tem custo móvel, se você tem disponibilidade para viagem, a sua idade, curso de direção defensiva, de gestão de pneus, direção econômica. Aí você começa a passar já no segundo filtro, né? Mas resumindo, esse montoeiro de coisas, tudo que eu falei aí, gente, procure fazer um filtro nas empresas que você está procurando. Se na tua cidade não tem, não adianta você ficar insistindo ali, gente que não vai pegar o seu perfil. Pesquise, vá procurar. O problema é tempo para procurar. O problema é que você precisa sobreviver. Você tem que ter uma renda, você tem que ter um dinheiro para você poder viver, que você não pode viver a vida inteira só procurando serviço. Você tem que ter um trabalho. E o que ele diz? Hoje em dia é a internet mesmo. Tem que fuçar a internet, procurar onde que está indo, enviar currículo constantemente. Já mandou para aquela empresa? Mande de novo, mude o currículo, mude a forma de fazer o currículo, crie um currículo mais atraente, de uma forma com foto, com coisa mais bacaninha. Faça uma peça para uma pessoa que tem um pouco de experiência, fazer um currículo digital com foto e tal, que você possa estar anexando a um e-mail em forma de PDF. Faça isso. Enviar currículo para e-mail tal. Que pessoa que tem como, não sabe como fazer isso? Pede para alguém, pede para ajuda para alguém. Como que eu faço? Olha, a pessoa vai pegar um currículo, vai passar aquilo em PDF, né? Vai modificar o formato do vídeo em PDF. Aí você pode guardar ele ali em qualquer lugarzinho, pá. Você pode enviar para essas empresas o currículo. Sempre deixe claro no texto do e-mail: candidata à vaga de motorista carreteiro, candidata à vaga de motorista de truque, candidata à vaga motorista de almoxarifado, almoxarifado. Às vezes eu já falei, não há necessidade de você entrar diretamente como motorista. Entra como auxiliar de mecânica, almoxarifado, borracheiro, manobrista, mesmo você tendo capacidade. Que você entrando lá dentro vai ficar mais fácil. Eu quero entrar auxiliar de manobra, com disponibilidade para outras funções, tal, tal, que tem interesse, responsabilidade para trabalhar com... como motorista, tem disponibilidade, tem um tanto e tal. E cumpra aquilo que você escrever no papel. Isso é muito importante. Vá daqui 6 meses você está sonhando. E é aquilo que vai. Faça um filtro nas empresas. Você não vai conseguir, sem experiência, trabalhar com um caminhãozão grande, viajar pelo Brasil todo. Aquele teu sonho iludido na cabeça. Está mais iludido que a formiga em saco de sal. É isso que eu digo. Mais iludido que formiga em saco de sal. Então procure dentro das limitações do seu currículo. É triste a realidade, mas é assim que funciona. Ou você se adapta ou você fica fora do mercado. Faça um filtro em você. Veja como está seu CPF. Veja se você nunca colocou nenhuma empresa trabalhista no. Botou no pau a empresa.
Aí você já tem que consultar o advogado, tem que ver como é que você faz, tem que ver o porquê. Porque se você tem, trabalhou 6 meses numa empresa, como motorista carreteiro, saiu de lá e meteu no pau, você não tem mais experiência, meu amigo, você vai ter um bom trabalho pela frente, viu? Agora, por exemplo, se você tem 10 anos lá na Adorno, tem 5 anos lá na Transemo, e de repente uma de todas essas firmas eu botei na justiça, é relevante, que algo aconteceu de errado com a empresa e não comigo. Serve esse detalhe. Desejo sorte, o vídeo ficou longuíssimo, mas eu desejo sorte, desejo... Eu vou deixar esse vídeo alguns dias aí pro pessoal poder refletir um pouco. E não desista, corra atrás, mande vários currículos, mande de novo, porque todo dia a empresa abre a caixa de e-mail. E uma hora que, se seu currículo for todo dia, ela estiver vendo, ela vai uma hora abrir o teu currículo. Vai ver, que curioso. Mande todo dia, toda semana, vários, vários. Eu acho que é uma alternativa, não sei se vai resolver, mas se fosse eu faria isso. Você sabe que aquela empresa vai pegar, tem condição de pegar, abre todo dia fazendo isso. Uma hora dá certo. A insistência é muito importante. Pegue um papel, vá na internet, vá nesse site de busca de vaga, vá lá no blog do caminhoneiro e vai escrevendo todas as empresas que estão precisando de motorista. Não interessa se está pedindo experiência ou não. Lembre-se do filtro que eu te falei. Eles pedem experiência e depois vão filtrando até de repente chegar no teu. Então pegue, faça uma lista lá com 20, 30 empresas, não importa da onde seja. É um jogo no escuro. E vá metendo currículo. Se é pela internet, manda pela internet. Todo dia você tira 5, 6 empresa e mete lá currículo. Tira uma hora de noite, vende o seu trabalho. Você está vendendo um cachorro quente, você está trabalhando de motoboy, está trabalhando de Uber, sei lá o que for, mas quer trabalhar com caminhão. Todo dia você vai lá, chega de noite, vai no computador, vai no celular, pegue. Hoje vou mandar currículo novo. Vai mandando. Uma hora alguém vai te dar uma olhada. E às vezes pode ser a tua oportunidade. Mas veja bem se você está qualificado para esse esquisito. Se submeter a tudo que eu falei, abrir mão de muitas coisas. E não seja egoísta. Não pense só em você, pense em sua família, nos seus filhos. Porque eu vou deixar bem claro e dito para você: você não vai conseguir trabalhar como caminhoneiro, efetivamente como caminhoneiro, tá toda sexta-feira às 5 horas da tarde e voltar a trabalhar segunda-feira de manhã. Esquece isso. Nem como dono de caminhão você vai conseguir fazer isso. Isso é um caso raríssimo num milhão de outro milhão. Por exemplo, você trabalha ali na fábrica de Boticário em São José do Pinhal, no Paraná, e puxa dali pro depósito. Só durante o final de semana. São raros. Mas daí você vai ganhar o quê? R$1.500? R$1.600? Se tá bom pra você, tá ótimo. Lembra do amigo meu, Tana Jura? Tana, um abraço pra ele, Tana, Chico, porque ele abdicou do dinheiro pra estar próximo da mulher dele. Ele reencontrou a namorada dele, blá blá blá, foi embora. Ele abdicou de ganhar o salário que ele ganhava aqui, tá trabalhando com ônibus, puxando funcionários de empresas pra estar perto de casa. É um direito dele. Ele escolheu isso. Então se você... dá pra você ganhar, viver com 1.500, 2.000 reais e quer estar todo final de semana em casa, toda sexta-feira de noite, procure isso. Não fique procurando vaga pra caminhão, pra carreta, pra viagem, que você não vai conseguir isso. Ah, eu faço uma viagem pra Bahia, venho pra cá, pro sul, e fico 20 dias em casa. Isso é onde, viu? Mais iludido que formiga em saco de sal. Então, observe esse detalhe. E boa sorte, não desista, insista, persista, corra atrás, uma hora vai dar certo. Vai batalhando, vai correndo, procurando um lado, do outro. Se não dá certo no seu estado, procura no outro, em outra cidade, como se estivesse procurando lá nos Estados Unidos, na Europa, em Portugal. Portugal tá cheio de vaga, mas não vai mudar nada não. Você vai ter que trabalhar do mesmo jeito, dormir em alojamento, vai ganhar lá 1.800 euros,
vai fazer a mesma coisa que faz aqui. Claro, qualidade de vida um pouco melhor, evidentemente, mas é, vai ter que trabalhar também. Não penso que vai viver no céu. Então deixo o meu recado para vocês. O vídeo ficou longuíssimo, eu me empolguei com a conversa. E um abraço para vocês e tudo de bom. Deixa seu like, compartilhe esse vídeo, ouça novamente se você precisar ouvir. Dê essas sugestões. Se você conhece empresa que dá oportunidade, tem escolinha, escreve nos comentários, que as pessoas vão ver os comentários. Você conhece, ah, aqui dá chance, lá em tal lugar é ruim, é bom. Se você concorda com a minha ideia, escreve. Você não é necessariamente precisar concordar com tudo que eu falo, mas você pode também dar sua opinião, escrever, indicar, ó, aqui na minha cidade pega, aqui tem uma vaga, então o gato tem vaga. As pessoas vão ler no comentário, beleza? Um abraço, galera! Tudo de bom! Fiquem com Deus! Deixa seu like e compartilha o vídeo. Ah, gente, só mais um pedacinho aqui, ó. Já estamos no arco metropolitano aqui no Rio de Janeiro. Só mais uma coisinha que eu esqueci de falar. Na verdade, tem muita coisa que eu esqueci de falar, mas eu vou falar só o básico. No caso ali, né, do motorista que não tem experiência e tal, se você conseguir trabalhar num lugar onde não te registram, a pessoa te deu uma oportunidade para você, olha, você fica aí, depois a gente vê se eu consigo registrar. Que nem tinha o meu amigo aí que entrou lá na... a gente se encontrou lá em Sete Lagoas, na Ambev, falou, olha, eu já tô 3 meses aí sem registro. Cara, isso não pode. Não pode, é contra a lei, não existe isso. Mas estamos falando de Brasil. Então se você conseguir dizer, puta, mas eu só tenho essa chance. Cara, não tiver outro jeito, entra. Mas entra para você estar no fluxo e sai fora na primeira oportunidade que você tiver. Como assim, Jair? Não entendi. Não, é que você estando dirigindo, você ter um contato com outro caminhoneiro, com outra empresa, com outra transportadora, é mais fácil você sair fora da informalidade. Porque se você chegar lá numa determinada empresa, o cara tem caminhão, você pode conversar com a pessoa e dizer, olha, eu tô trabalhando aqui com esse cara aqui, mas eu tô sem registro. O cara vê, pô, tá vendo que você tá dirigindo, que você tá dentro do caminhão, e ele tá precisando de motorista, e ele registra. Olha, eu posso te registrar, mas com salário tal. Você vai ter contato com as pessoas. Então procure sair o mais rápido possível. Isso aí é só uma deixa que eu tava querendo pôr aí, uma observação. Se você conseguiu, ah, o cara conseguiu um serviço, mas não registra, e você não tem outra opção, entra. Entra, mas só para usar o carro como um quesito para você procurar outra coisa imediatamente. Mês, 2 meses, você tá ali, você vai em determinado lugar, já leva um currículo ali, ó, dentro do caminhão, chega e entrega o currículo, eu estou trabalhando, mas estou sem registro e tal. Se tiver oportunidade com registro aí, eu saio amanhã daqui. Pá, pá. E vai largando o currículo aí, vai largando. Porque também não é tão fácil alguém pegar sem registro, mas tem também, viu? Tem, infelizmente tem também. Só uma deixazinha aí, beleza? Um abraço aí, obrigado. Não esquece de curtir o vídeo aí. Vamos chegar nos 500 mil.